Olha só, pessoal, que oportunidade de ouro aqui, ó. Pessoal, a partir de R$28 vocês estão levando esse shortinho aqui. Short aqui são jeans, DD Multimarcas, pessoal. O telefone é 81 Pernambuco, 9 na frente, 8900-0811. Olha só que oportunidade. Primeiramente, pessoal, a gente temos shorts e temos calças, e eu vou falar para vocês a numeração. Primeiramente aqui eu vou trazer vocês para cá. Olha só que oportunidade aqui, ó. Esse short é muito bonito. Short de boizinho, você sabe, né? E no valorzinho aqui, a partir de R$28, vocês estão levando essa mercadoria. Vou trazer também, pessoal, que esse short aqui... Ô, mãe, esse short aqui é jeans com lycra, não é isso? Isso. Pessoal, jeans com lycra aqui, ó. Se permite uma maravilha. É os tamanhos que você tem? 36 ao 44. Olha só que oportunidade. Quantas cores ao todo? Jeans, tem vários lavados. E brim, a gente geralmente faz 3, 4 cores. Pronto. Pessoal, tem vários lavados aqui do jeans. E o brim a gente temos de 3 a 4 cores. Pronto, show de bola. No valorzinho, pessoal, de R$28 o short, nessa numeração que foi dita aqui. E também, pessoal, a gente temos essas calças aqui, ó. Essas calças simplesmente é um espetáculo. Olha só que lindo aqui. Um mais lindo que o outro, como vocês estão vendo. Olha só. E também, pessoal, a gente temos calças infantis aqui. Olha só essas calças infantis. Bem bonito mesmo. Olha só. Bem legal mesmo essas calças. Amor, essas calças infantil, tá de quanto? 28. Essas calças masculinas? Tem a partir de 35. A partir de R$35. É jeans com lycra, todas elas, não é isso? Com lycra. Pessoal, todas elas com lycra aqui. Esse daqui é o brinho, né? Isso. Essas calças brinho tá custando quanto? 37. Nossa, aí muito, tem ela muito tradicional bonito. E tem ela jogging, que é a de elástico. Sei. Pronto, show de bola. Show de bola mesmo. Tem ela preta, tem ela azul, tem ela nesse modelo aqui, pessoal, que eu quero mostrar pra vocês. As calças de boizinho que eu falo é essa aqui, ó. Tem esses cortes aqui, ó, até o joelho. Vou passar vocês pra cá, pessoal, pra vocês verem o outro box aqui, ó. Do outro lado aqui, olha só. Ah, tem esse pequenininho aqui, ó. Ô, mas short pequenininho, tá de quanto? R$23 o juvenil? Isso, aí vai do 28 ao 36, todos de lycra também. Do 28 ao 36, muito bom. Olha só. Olha só aqui. Essas calças infantil, tá de 28, pronto. Aqui vamos para aqui agora, vamos mostrar aqui. Olha só, pessoal, as bermudas aqui. Bem legal mesmo, bem bonito. As calças infantil, quantas cores? Lavado, sempre é no jeans preto e no azul e vai mudando o lavado, que às vezes é com cuido, manchado, rasgada. Pronto, show de bola. Pessoal, aí, vocês viram a informação, né? Olha só, muito bonito aqui. Simplesmente um show à parte. Pessoal, vocês, pessoal, vendo isso, vocês ligam. E pede a mercadoria, que é muito bonito. Olha só aqui, bem bonito. Todos eles com lycra, pessoal? Olha só que lindo. Esse azul aqui é um espetáculo. Muito bonito mesmo. Show de bola. Show de bola. Pessoal, temos aqui essas calças jockey, né, mãe? Qual o valor dessas calças jockey? A jockey fica de 40. R$40. Aí tem ela jeans e tem ela no brim, que é o tecido de couro. Ela no brim fica de quanto? Mesmo valor. R$40. Isso. Olha só que oportunidade. A numeração dela vai até? 36 a 44. Show de bola mesmo. Gostei muito desse aqui, ó, que bonito. Olha só, pessoal, calça de boizinho aqui, hein? Olha só que maravilha aqui. Simplesmente um show. Show de bola mesmo. Ô, mãe, a partir de quantas peças? Pedido mínimo para entrega, para excursões. 10 peças. 10 peças. Pode ser peças sofridas, bermuda, calça, juvenil, misturado, entendeu? Pronto, então o cliente é quem diz, né? É. 2 shorts, 3 calças. Infantil, adulto, vai misturando, dando as 10 peças ao que vale. É. Pronto. Esse short é seu também, né? Oi? Seu também aqui, né? É. Olha só, pessoal, que bonito aqui. Simplesmente sua parte. Muito legal mesmo. Show de bola. A partir, pessoal, de R$28 aqui, ó. 28. Tem esses aqui, ó, que tem essas marquinhas aqui. Olha só. Simplesmente um espetáculo. Show de bola. Muito bom. O valorzinho desse, mãe? 23. 23.
Pronto, show de bola. Então tá aí, pessoal, a informação. Deixa eu fechar aqui o vídeo e vou mostrar pra vocês a localidade, pessoal. DD Multimarcas, pessoal, especializado em bermudas e calça adulto e juvenil. É, vai lá no Instagram da turma, segue a turma lá. Vai lá no Face, segue a turma lá. O telefone, pessoal, é 81 Pernambuco, 9 na frente, 8900-0811. Quem quiser vir aqui, pessoal, Calçadão Miguel Arraes, setor branco, Rua H, o banco aqui é o 57 ao 58. Rua I, o banco lá, pessoal, 57 e 58 também. Então tem duas ruas que vocês podem encontrar a gente aqui, nessa localidade. Simplesmente um show à parte. Pessoal, lembrando, ao comprar o pedido de estúdio através desse canal para enviar um carro aos nossos fornecedores, leve esse link para quem está começando a montar a sua loja, ganhar seu dinheiro. E é claro, ligar para a gente sempre. Como eu sempre falo, a gente é fábrica. Por isso, aparecendo nesse valor aqui. Shortinhos aqui, a partir de R$ 28. Show de bola. Mas o quê?